começando do mais recente para o mais antigo, esta estrutura de pedra que vemos aqui, ela datará dos últimos 200, 100 anos do terceiro milénio antes de Cristo. Portanto, estaremos a falar 2100, 2000, por aí. É já do princípio da Idade de Bronze. Ela cobre uma série de depósitos, ou está assente numa série de depósitos, que se foram acumulando ao longo do terceiro milénio e que, entre os quais estão depois as concentrações dos restos humanos, que datam de meados do terceiro milénio, enfim, entre 2600 e 2400. E na base, a coisa mais antiga, portanto, os tais timber circles estão datados por volta de 2800, 2600. Portanto, a sequência vai sensivelmente entre 2800 e 2100, portanto, são mais ou menos 700 anos que esta estratigrafia aqui cobre.